Olá, meu nome é Kleber Suzuki e hoje vamos falar sobre implantes dentários. A maioria dos pacientes, quando chegam procurando pelo tratamento com implante dentário, tem muito medo por acharem que é um procedimento muito complicado e que por isso vai doer muito e ter muita chance de dar errado. Mas, após verem esse mesmo vídeo que irei passar para vocês, eles percebem que é muito mais tranquilo do que eles imaginavam. É muito comum ouvir no final do tratamento eles dizerem: se soubesse que era tão tranquilo, tinha feito antes. Então, preste bastante atenção nesse vídeo. Veja como é tranquilo uma cirurgia de implante dentário. Primeiro, a gente abre um espaço dentro do osso para que o implante entre bem justo. Depois, colocamos um pino parafusado dentro desse implante e por cima desse pino, colocamos seu dente de porcelana. Viram como é simples o tratamento com implantes dentários? Lógico que existem casos mais complexos, que necessitam de enxertos ósseos, mas a cirurgia para instalar os implantes dentários é simples e eficaz. Se acharam útil, compartilhe ou marque nesse vídeo uma pessoa que vai gostar muito de receber essa informação. E se você gosta de receber dicas 100% gratuitas e exclusivas sobre estética e saúde bucal, me envie no WhatsApp no número 639-9214-5426 com a mensagem #listaVIP ou me siga nas redes sociais. Até mais, um abraço!